Vamos lá, hein? Fomos convidados para a corrida acrobática Beco de Corrida. Eu não lembro de ter jogado essa ainda, não. Só sei que tem uma galera aqui. E vamos tentar levar essa também. Foi dada a largada. Vambora, vambora. Decidão, hein? Cabuloso, monstro. Dá pra pegar o vácuo do cara? Não. Ih, caramba. É no... na pista de decolagem do Trevor. Olha, quase que eu caio aqui. Ih, já me passou uma galera aqui. Ih, derrapou um ali, ó. Eu não sei quem foi não que derrapou ele, mas... ou se foi ele que se derrapou, né? Mas eu sei que eu sou o primeiro. Por quanto tempo eu não sei, mas eu vou tentar aproveitar. Caraca, o cara já caiu na minha frente. Que loucura. Ei, caramba, vai cair nós dois, ó. Não, não, não. O outro atrás me batendo, velho. Você é doido. Não gosto das pistas que são abertas do lado. Que aí você cai fácil. Opa, aqui é por cima. Vamos lá, vamos lá. Sem bater, isso. Beleza, por enquanto ainda estou em primeiro, hein? Cuidado para não sair da pista. Ali tem que tomar cuidado para não derrapar até sair. 4 segundos atrás de mim. Tá na cola. É, aqui não precisei nem frear, não. Vamos lá. Jump. Jump monstro, hein? Vambora, vambora. E 11 segundos o que tá atrás de mim. Nem apareceu no jump lá ainda. Beleza, vamos aproveitar a diferença que a gente tem. Se eu ganhar em primeiro, vou ganhar uma grana boa, hein? Porque quanto mais pessoas tem na pista, mais dinheiro você ganha quando você chega em primeiro. Vou botar o carro levemente para baixo. Que é para ele poder cair logo. E quando ele cai reto, ele não derrapa. Na maioria das vezes, né? A galera já fez o strike aqui, limpou os pinos de boliche. Eu sou muito agradecido, é claro. Lembrando que tem ajuda, né? Significa... eita, eita, quase. Significa que a galera que tá atrás de mim tá aí, caramba. Caramba, velho. Não bastava eu sair da pista, não? Tinha que ser tanto assim? Ah, sério? Oh, agora os caras vão me alcançar. Caramba, eu saí muito da pista, velho. Deixa eu ver. 5 segundos, tava 11 segundos, ó. Os caras já estão aqui já. Vamos lá, pra cima, agora pra baixo. Cuidado aqui. Tranquilo. Ei, o que que o carro tava... 7 segundos, ó, já tirei uma vantagenzinha melhor. Vamos lá, hein, tem que manter essa vantagem. Ih, caramba. Ah, não, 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 não. Dei mole demais, dei mole demais. Já perdi a liderança, quer ver? Perdi não, perdi. Tô em segundo. Vamos ver, né? Se o cara fizer qualquer besteira, eu posso tentar passar, mas... o negócio é ele fazer a besteira, né? E ó... já tô na cola, já. Vou pegar o vácuo. Não adianta, não. Vou pegar o vácuo de qualquer jeito. Nossa, colado. Eu não sei quem chegou em primeiro, cara. Eu acho que fui eu por um dedo de diferença. Eu vou deixar mostrar até o final pra gente ver quantos milésimos de segundo foi. Eu tenho quase certeza que fui eu.
E é o último aí. 4h54, ainda não começou a contagem regressiva. Ih, começou. Será que vai dar tempo? Não, acho que não vai dar não, porque ele tem que fazer aquele tubo amarelo lá, subir, dar o jump, pra poder pegar o último checkpoint. Mas aí, gostei dessa pista, hein? E o finalzinho foi muito louco. O cara que tava em primeiro deve ter ficado indignado. Eu ainda acho que eu passei por milésimos de segundo. Fiquei em primeiro. Vamos ver quanto é que eu ganhei. Sempre ganha muita grana quando tem muita gente. Caraca, 39. Valeu muito a pena. 19 mil de RP. Eu quero ver quanto que foi no tempo. Aí, mais um, hein? Eu vou deixar aparecer o tempo pra gente ver quanto é que foi. Vamos lá? 2 e 9, 2 e 2. Ah não, 4,32 foi 11 milésimos de segundo a diferença. Vamos pro próximo.